O que ele ou ela mais gosta em você? Pensa nessa pessoa. Vamos ver o que essa pessoa mais gosta em você. Opção 1 é o cristal dourado. Opção 2 é o cristal da cor roxa. Para você que escolheu o cristal dourado, o que essa pessoa mais gosta em você? Bom, essa pessoa que mais gosta em você é você. É o ser humano que gosta da forma que você é positivo ou positiva, da forma que você é verdadeiro ou verdadeira. Se a pessoa gosta da sua amizade, gosta da forma que você trata as pessoas. É uma pessoa que realmente tem amor e admiração por você. Opção 2, o cristal roxo, que ele ou ela mais gosta em você. Bom, essa pessoa gosta de você por inteiro. É um ser humano que vê em você uma pessoa que tem muita garra, uma pessoa de sucesso. E isso faz com que essa pessoa te admire bastante. Por isso que vocês vão ter amor retribuídos. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776.